canal, tudo bem com vocês? Meu nome é Emerson e hoje eu vou gravar um vídeo fazendo mais slime. Bom, vou fazer outra slime porque no vídeo anterior aquele slime não deu certo por causa da marca da cola. Porque o nome da marca da cola é Max Cola e aquela cola não dá certo com o slime. Pois vamos lá fazer slime. Eu vou falar agora os ingredientes. Os ingredientes é amaciante, bicarbonato de sódio, a cola, né? A cola principal, a cola branca. Eu estou usando aqui a cola branca da marca Koala, espuma de barbear. Eu estou usando da marca Bozano e água boricada, uma colher e um recipiente. Bom, agora nós vamos fazer. Eu vou abrir primeiro a cola. Derramar a cola dentro do recipiente. Vem mais pra cá. Pra mostrar o bagulho. Tacando cola, gente. Pronto. Agora nós vamos colocar aqui o amaciante. Eu tô usando a marca Sonho. Uma colher, tá certo? Vou usar uma colher, não vou usar a colher toda, porque eu usei... Não, a amaciante é só pra dar um cheirinho bom. Pronto, eu só botei esse pouquinho. Agora, nós vamos botar a espuma de barbear, galera. Agora, nós vamos mexer. Agora, galera, nós vamos botar água boricada. Vou botar uma colher. Agora nós vamos mexer. Ó, já tá dando uma consistência boa, ó. Tá já saindo do pote. Vou botar mais um pouco de água boricada. Só um pouquinho só. Eu ia fazer a mistura da água boricada e o bicarbonato, mas eu não fiz. Eu vou botar os dois separados. Agora, eu vou botar uma colher de bicarbonato. Vou botar uma colher de bicarbonato. Eu botei meia colher. Vou mexer. Até dar uma boa consistência de slime. Por enquanto que deu pronto, aqui eu tenho algumas cores de tinta.
da Koala, da mesma marca da cola. Eu tenho essa azul, mas essa azul é tinta de tecido. Mas eu não vou botar ela na slime. Bem fácil eu deixar a minha slime branca mesmo. Daqui a pouco ela já dá o ponto da pessoa pegar ela na mão. Ó, já tá desgrudando, ó. Deixa eu desgrudar mais um pouco. Aqui também eu tenho glitter, mas eu não vou usar o glitter. Deixa eu dizer, pegar mais um pouco aqui, ó. Tirar alguns fundos. O slime no fundo. Ela tá pegando um pouco, vou botar um pouco de água borrada. Não boto muito, porque o molde fica muito dura. Eu tenho que ficar um pouco mole. Pronto, agora nós vamos pegar a slime. Gente, como ela estica muito. Ela é muito boa. Ó, ó, ó. Então, galera, essa slime ficou muito boa de esticar. E espero que vocês gostem desse vídeo e deixem seu like, se inscrevam no canal. Tchau, galera!